Opinião pública. É, a opinião pública, ela, a partir dos anos 90, principalmente, né, ela se torna muito desfavorável às greves. Quer dizer, as greves que no final dos anos 70 aconteceram e pegaram, de certa forma, de surpresa, né, uma sociedade num contexto de ditadura militar e que ganharam impulso ao longo dos anos 80, levando a greves gerais, né, fazendo uma nova dinâmica política, né, e com uma dinâmica que foi importante para todo o processo de redemocratização, acabou nos anos 90 sendo revertida como a expressão de uma instabilidade ou de uma ameaça à ordem, né? Então as greves deixaram de ser visto como um elemento da democracia para ser visto como um elemento de instabilidade, de perturbação, de antidemocracia. Então a opinião da opinião pública, né, majoritária hoje é essa, que greve é baderna, greve é coisa de quem não quer trabalhar, coisa de preguiçoso, ou funcionário público que é preguiçoso, que é privilegiado, né, que tem uma certa estabilidade no emprego ainda, então pode se dar ao luxo de fazer greve. E a tendência, né, desde os anos 80, que as greves no setor público são superiores em termos numéricos, né, do que greves no setor privado, porque as condições para fazer greve são diferentes, né? Então a opinião pública, ela é negativa.